Top animais mais épicos da história. Top 1. Ataque Bluetooth. Este gato com Chazumari tinha um ataque Bluetooth, e é o criado lo usa com esse perrito. Simplesmente um abusador. Top 2. Gato Ninja. Este gato com Chazumari é um ninja, por isso hace movimentos tão épicos para esquivar ataques. Simplesmente épico. Top 3. Gato Bluetooth 2.0. Este gato com Chazumari também não tem a habilidade de rascar-se por Bluetooth, e aqui seu corpo também é compatível se instala a atualização. Simplesmente épico. Top 4. Gato Bruce. Este gato com Chazumari está buscando uma princesa, que foi roubada por uma tortuga criada. Esperemos lhe de seu merecido. Top 5. Gatitos Lámpara. Estes gatitos criados são lamparitas recargáveis, luz com Chazumari 100% funcionais em uma noite escura. Top 6. Perro Psicópata. Este perro criado está tentando ahogar a esse pobre homem indefenso. Simplesmente um com Chazumari com ganas de assassinar. Devemos denunciá-lo. Top 7. Michiot. Esta gato criado está calenturiento, por isso está dando-lhe uma massagem a sua novia que se livre muito relaxada. É o com Chazumari no deja de manoseá-la. Devemos deixá-los solos. Respeitemos sua privacidade. Top 8. Michi Maquiavélico. Este gato criado está planeando o controle mundial. É o com Chazumari é o responsável de todas as desgracias de las últimas décadas. Todo acorde a seu plano. Simplesmente perverso. Top 9. Gato Cristo. Este gato com Chazumari descende de los cielos para perdonar nuestros pecados. Com seu poder e santidade puede colmar de amor todos nuestros corazones mientras nos leva por el camino del bien. Simplesmente el criado es muy majestuoso. Top 10. Gato Vendedor. Este gato com Chazumari vende Herbalife, por isso el criado está forrado de dinheiro. Devemos seguir este modelo de negócios. Aprenda de este gato empreendedor. Top 11. Michi Fontaneiro. Este gato com Chazumari é um fontaneiro que está reparando na tuberia de alguns de seus clientes. É o criado é muito honesto e trabalhador, e seus preços são incríveis. Simplesmente um bom serviço. Ei, tu, com Chazumari, se te gusta mi contenido puedes apoiar-me suscribindo-te a mi página, ou apoiando-me en mis streams que hago quase todos os dias a la 1 p.m. Colombia. Muchas gracias.